No início nós avisamos, o alerta foi dado. Agora, naquela alegria toda, naquela euforia toda, já fazendo seus saques, aquele recebimento, o percentual acima da realidade do âmbito financeiro, olhando o trilho de trem. Né? Aquele vagão do metrô. E no final, todo mundo ficou na linha do metrô sendo forexado pela Ana Global Investimentos. Sim. E sabe o que está me fazendo lembrar essa Ana Global Investimentos? A Oliveira Suplemento. Olá, meu amado, minha amada, Leonardo Oliveira aqui, diretor de negócios da Oliveira Suplementos. Sim, aquela, meu amado, minha amada, Leonardo, diretor de negócios da Oliveira Suplementos. Meu amado, minha amada, sim, a Ana Investimento Global está querendo fazer a mesma coisa. Lembram da Oliveira Suplementos 2.0? Sim, aquela plataforma que me desafiou para uma live. Mano, eu vou fazer um desafio para uma pessoa em específico. Olha, e o senhor sabe que até agora os desafios que eu fiz eu cumpri. Sei, exatamente. Inclusive daqueles lá que estavam se intitulando lendas, sumiram tudo. Todos. Desafiei para vir falar comigo. Uhum. E eu vou desafiar nessa próxima semana, pessoal. Fiquem ligados aí. Um tal de professor, não vou falar teu nome não, você não merece. Vi. Que até hoje eu estou esperando essa live, né? Senhor Leonardo, da Oliveira Suplemento. Live que essa nunca que aconteceu. Nós íamos fazer um debate ao vivo. E quem é de verdade sempre aparece, não é verdade? E até agora, todo mundo foi forexado e essa live não aconteceu. E você que está acreditando, segue acreditando no projeto da Ana Investimento 2.0. Eu só tenho uma coisa a dizer para você. Ou melhor, para vocês, vocês foram enforexados com a ponta do trem. E se vocês entrarem de novo, o fumo vai entrar outra vez. Sabe por quê? Isso é golpe, isso é pirâmide financeira. Isso é pirâmide financeira, isso é golpe, isso vai cair, não invistam. Isso já caiu e vai cair de novo, não invistam. Eles estão querendo colocar 2.0, o trem bala dentro do rabo dos investidores. E se você continuar acreditando nessa fuleiragem, a zona de conforto que aguardará todos vocês no futuro já está bem reservada. Eu falo assim, eles fizeram um novo aplicativo. Todo mundo entrou. Uns para poder zoar, outros para poder ficar observando de longe, outros para poder recuperar o dinheiro, com a esperança, e outros só para denunciar. Mas eu penso assim, para que denunciar? Quem tá entrando, agora que a Ana caiu, todo mundo sabe que é pirâmide, ninguém pode falar que não é. Aí eu penso, para que denunciar? Para que? Se todo mundo entrou sabendo que é isso mesmo. Fala, minhas estrelas, como é que vocês estão? E eu espero que bem. E segue quase terminando a nossa sexta-feira. Sexta-feira é dia de quê, minha amiga? Era. Mas não tem problema algum, nós vamos festejar, tamo junto, bora. Tem que festejar, tamo junto, bora. E é isso mesmo, a Ana Global Investimento está tentando voltar com a 2.0. Ana 2.0, fazendo os investidores mais uma vez acreditar na falsa promessa de rentabilidade fácil, vida fácil, sem fazer mais nada. E eles estão pensando sim em investir na Ana 2.0. Eu só tenho que conhecer o cenário. Não, é todo dia. Olha lá, desde de hoje. Então, você tem que fazer dias seguidos para você receber aqui, ó. Aqui você recebeu com um dia, com 5 dias, com 10 dias você recebe de novo. Eu vou receber lá. Com 15 de novo, com 20 de novo. Mas antes de seguirmos com os bastidores, gostaria de agradecer ao nosso patrocinador oficial, o site borafama.com, Renda com Francisco. Tamo junto, meu amigo Francisco, um forte abraço. Não tem sentido. A pirâmide é crime. Aí eu não tenho nada a ver com a pirâmide, eu vou sair denunciando. Sendo crime, eu não tenho nada a ver, pra que eu vou denunciar? Igual essa Ana aí, ela caiu.
Aí eles falaram, a gente vai criar um outro aplicativo e devolver o dinheiro de vocês. Aí, por exemplo, você acha que eu vou abrir mão de 1.450 porque pirâmide é crime, que eu fiz depósito. Tudo é crime. Sonegar imposto é crime. Muitas coisas são crimes. Tudo é crime, se eu for olhar bem. Se eu andar fora da... Eu não estou defendendo. Eu perdi meu dinheiro, igual muita gente perdeu. Só que todo mundo que perdeu tava com dinheiro lá, né? Então, assim, eles falaram, a gente vai fazer a plataforma de novo e quem tinha crédito, tiver como provar que tinha crédito, a gente vai mandar o dinheiro de volta. Beleza, pode ser que seja mentira, vai começar uma nova pirâmide, blá, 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 blá. Pode ser que... Doquinha, me desculpe, Doquinha, mas nesse exato momento eu tenho que interromper, Doquinha. Isso é mentira, isso é golpe, é a Inforexada 2.0 igual a Oliveira Suplemento. E vocês vão cair de novo. Pirâmide financeira é um karma. Blá, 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 blá. Só que é o mesmo tipo assim, de eu fazer um sacrifício por causa de pessoas que vão entrar mais na frente. Provavelmente quem entrar mais na frente vai entrar sabendo que é pirâmide, a não ser que seja enganado, né? Igual eu fui, ah, não sei lá, a empresa, mas depois que a Ana ficou bem conhecida, é impossível uma pessoa entrar não sabendo que é pirâmide. Então, se a pessoa perdeu o dinheiro dela mais lá na frente, é porque ela quis, porque ela já vai entrar sabendo que é pirâmide. A única chance que a gente tinha de recuperar esse dinheiro era esse aplicativo novo, e olha lá, se eles for realmente devolver mesmo, que eu só vou acreditar quando o dinheiro estiver na minha conta, entendeu? Mas aí, as pessoas já estão com raiva, já estão denunciando para derrubar, ou seja, um pouco de chance que a gente tinha de recuperar o dinheiro. Isso é golpe, isso é pirâmide, isso vai cair, não invista, não, isso é o fumo de novo. Se investir, o fumo vai entrar de novo. Você entendeu muito bem o que eu falei, né? Você acha, tipo assim, ah, eu perdi o dinheiro e pronto, acabou. Aí eles vão devolver o dinheiro, eu vou recusar porque é crime? Claro que não, o meu dinheiro foi trabalhado e suado. Se eles estão cometendo crime, o problema é deles. Eles devolvendo meu dinheiro é o que importa. Você tá entendendo o que eu tô querendo dizer? E se alguém entrar daqui agora pra frente, sabe que é crime. Aí o problema é de quem entrar. Oi, gente, bom dia, tudo bem? Eu tava olhando lá no aplicativo, eu consegui entrar agora de manhã, por conta que eu acho que tem menos acesso, não tem muita gente acessando no momento. E eu tava olhando lá, o menor investimento é R$500. Quem vai ser o doido que vai... Pronto, olha só, o menor investimento, R$500. Aí coloca lá pra ver se vai voltar, leva um golpe e quer levar de novo. Eu não entendo um negócio desse. Olha aí, Forexada, ô loirão, ixi, Maria da Pinha... Chega, me emocionei agora ao biquíni. Vixe, que sensualidade. Ai, que delícia! E vai investir R$500 naquele aplicativo, sendo que já levou uma lenhada da Ana. Ah, tá, Rosália, mas tem que confiar. Confiar em quê? O menor investimento é R$500. E tem um parecido com o da Ana lá. Você compra um de 1.000, pega uma renda de 120 por dia, mais um sub-3 lá, você ganha R$200 por dia. Isso é golpe, isso vai cair, não invistam. No caso, você compra um de 1.000, sua renda vai ser de R$320 por dia. Quem vai dar R$1.000 naquele trem? Tá parecido com o da Ana, os lucros, entendeu? Tá muito alto. É golpe. Os lucros já tá começando muito alto. Você dá 1.000, você vai pegar 320 por dia. Dentro de 3 dias, dentro de 4 dias, você já recupera seus 1.000. Entendeu? Tá errado. Já tá começando errado. E a travação que aquele aplicativo tá arrumando? O da Ana, apesar de todos os defeitos, como se diz, o da Ana era mais bem feito. Como se diz, acho que o golpe era bem mais bem feito. Trabalhando incansavelmente para que você tenha uma ferramenta ainda mais redonda na sua mão, para que você possa realizar todos os seus sonhos. Por conta de que não travava daquele jeito, você tinha mais acesso a tudo, você tinha acesso a alguma coisa, sempre deixava alguma instrução lá, algo do tipo. Não, eu tô lá no aplicativo igual besta. E tô olhando, quem vai ser o primeiro que vai dar R$500 num projeto daquele? Que eu não vou dar. E quem conseguir recuperar o dinheiro aí, que realmente eles devolver e ir para a conta, conta para nós. Porque até agora eu só tô vendo o cara de golpe. Não, com certeza, né? Mas assim, com certeza é golpe. Mas se tem uma esperança, né? Uma chance, é a última que morre. Ou se alguém for investir, daria para juntar um grupo. Tipo assim, um grupo de 10 pessoas, cada um dava R$100.
Porque não ia perder muito dinheiro, entendeu? Se caso caísse, não ia perder tanto dinheiro. E não invistam, e não invistam, e não invistam, e não invistam. Ia perder dinheiro, ia perder 100 real. Mas aí alguém ficava administrando, entrava lá, normal, comprava o projeto, cada um dava 100 reais. E se perdesse, perdeu só 100 reais, entendeu? E não sei, de repente não quiseram pagar mais nada, não quiseram chegar junto com nada e sobrou pra mim. Usaram e abusaram de você e te deixaram na mão? É. Foi ruim? Foi ótimo. Porque uma pessoa só investir sozinha ali, ali fica caro demais. O tombo é muito grande. Tipo assim, pega um grupo de 10 pessoas, se tombar, tomba todo mundo, mas é num valor mínimo. Como o grupo tá começando, eu acho que tombar não vai tombar agora não, porque tá começando. Entendeu? Só que ninguém, eu acho que ninguém vai ter coragem de colocar o dinheiro de novo lá. Eu só queria entender uma coisa. Como é que leva o golpe e vai colocar de novo? Gente, o estelionatário não tem pena de ninguém, não. Ele não tem pena, não tem sentimento algum. Parem de acreditar em pirâmide financeira. Pelo amor de Deus. Então não adianta vocês ficarem me cobrando. Eu não devo nada pra ninguém, essa é a verdade. Eu não te devo nada, meu amigo. Me desculpa. Do fundo do meu coração dói falar isso. Eu não tô acreditando que eu tô ouvindo isso, não. Mas vocês gostam de uma pirâmide, hein? Vai confiando, tá? Se ela fechar de hoje pra amanhã, ela lucra. A gente já investiga a pirâmide tem uns 10 anos, mais ou menos. Assim, eu entendo que você quer receber o seu dinheiro de volta. Então faz o seguinte, se ele falar assim pra você, olha, cadastra só que você recebe seu dinheiro de volta. Aí você faz. Agora se ele falar assim, arruma 5 pessoas pra colocar dinheiro, aí eu te pago o seu dinheiro de volta. Não faz. Segunda questão, se ele falar assim, ó, coloca 100 reais pra você receber seus 500 reais. Não faça isso. Até hoje eu não vi nenhuma pirâmide devolver o dinheiro da galera. Então, entenda, eu não vi nenhuma pirâmide desses 10 anos, mais ou menos, que a gente acompanha, devolver o dinheiro da galera. Chega de balela, chega de furada, eu tenho uma oportunidade real para você. Venha para a Bitrade. Tudo que esse pessoal fala é mentira. Você não pode acreditar, ah, mas estão tentando derrubar a pirâmide. É mentira, de repente ninguém está tentando derrubar nada, é o que eles falam. Eles vão falar qualquer coisa. Entendeu? Mas devolver o dinheiro. Você precisa entender o seguinte, chega para eles e fala assim, ó, chega de conversa, devolve meu dinheiro. Vocês sabem o que é KYC? KYC significa Know Your Customer. Pronto. Para de conversa. Tá parecendo político. Ah, não, não sei o quê, vou fazer isso. Não, não, faz. Eu quero que ele faça. Só isso aí você já vai saber. Então, se ele pedir para vocês colocarem dinheiro, não coloca dinheiro lá. Vocês vão perder. Vocês já perderam dinheiro, vão perder mais do que colocarem, entendeu? É quase 100% de certeza. Ah, mas a pirâmide no começo ela paga, né? No começo, tal, não sei o quê. Então, é que é difícil. Eles pagam se tiver um fluxo de dinheiro, muita gente entrando. Mas como a Ana já se queimou, quem vai de sã consciência que conhece vai colocar dinheiro nisso aí? Ninguém. Agora, tem muita gente que não conhece. E aí vai cair a mesma coisa que você caiu. Você não sabia que era pirâmide quando entrou. E aí vai chamar outras pessoas, aí vai ter outras pessoas que vão perder dinheiro. Então aí você precisa tomar cuidado, entendeu? Outra coisa, pirâmide é crime. Ah, mas olha só, sonegação também é crime, não sei o que é crime, não sei o que, mas você não pode justificar isso, porque senão você vai se tornar uma criminosa também. Porque, por exemplo, você vai falar assim, ah, pessoas andam sem carta e eu posso andar também, a pessoa vende droga, eu posso vender também, a pessoa, sei lá, mata o outro, eu posso matar também, entendeu? Então isso tudo é crime. Então não é saudável para a vida de vocês buscar esse tipo de investimento, quer dizer, nem é investimento, né? O único que ganha é os picareta que faz essas pirâmides. E a Foodplay, foi na Foodplay que você foi enrabado. Hoje eu te agradeço por você ter confiado na minha pirâmide. Mas não esqueça de usar o gel, pois você tá vendo o tamanho do coqueiro que tá atrás de mim. O problema é que agora vai entrar feito uma tora, então abra bem. Eu fiz essa música pensando nos investidores.
que eu errei. Gente, eu tô ouvindo o áudio, eu não tô acreditando. Vocês estão pensando mesmo em investir, pegar cada uma das 100 reais pra colocar 500 reais lá na mão do cara? É sério mesmo? Vocês vão dar esse dinheiro pro cara? Porque vocês vão dar esse dinheiro pro cara. 32 mil reais. Foram os meus sonhos. O meu casamento, que tá com data marcada. E eu não tenho como marcar com os compromissos. Cara, ah, mas às vezes demora de cair, entendeu? Primeiro que o dinheiro que eles vão pegar é de uma pessoa que tava fodida lá e colocou dinheiro achando que ia ganhar e vai se fuder, aí vem o dinheiro pra vocês. Se conseguir, né? Porque se não tiver um fluxo, ele já puxa da tomada antes mesmo de pagar alguma coisa pra vocês, tá? É, segundo ponto, dificilmente eles vão devolver esse dinheiro. E você quer fazer, faz o seguinte, vamos fazer o jeito correto. O correto é assim, ó. Ajunta vocês que perderam o dinheiro, fala pra ele, ó, devolve o nosso dinheiro primeiro, aí depois a gente investe um pouco desse dinheiro que vocês devolveram. Só pra ver. Porque esse é o correto, certo? Eles devolveram o seu dinheiro, pelo menos de quem perdeu. Pronto. Pergunta se eles vão devolver. Não vão. Então, se eles não vão devolver, eles não são pessoas sérias. E aí você vai jogar 500 reais na mão de pessoas que não são sérias? Aí é pedir pra perder dinheiro. Ah, mas é só 100 reais. Mas vai perder, é isso que eu tô dizendo. Volto a repetir, em 10 anos eu não vi uma pirâmide que devolveu o dinheiro. Assim que ela caiu e depois devolveu o dinheiro da galera. Agora já vi umas 3, 4 que ela faz essa mesma jogada. Fala, olha, a gente teve problema não sei o que aqui, bababá, e não sei o que, eles inventam várias desculpas. Agora a gente tem que formular de novo, buscar caixa, a gente vai buscar, a gente somos forte, mas a gente precisa da ajuda de vocês. Ó, faz o seguinte, quem colocar 500 reais, né, aí a gente vai devolvendo o dinheiro da galera que tá para trás, que a gente ficou devendo. Mas olha, nunca devolve. Ó, uma recente que aconteceu isso foi a... Pablo Brandão, esqueci o nome da pirâmide. Na sexta-feira fica melhor... Só caindo o Pix da SG! Enfim, tinha uma pirâmide aqui, que, pouco tempo que ela caiu, que o cara voltou e queria que a pessoa colocasse mais dinheiro. SG, a Oliveira suprimento também. Ah, coloca mais dinheiro que a gente vai cumprir os atrasos. Aí teve uma galera que colocou lá, sabe o que eles fizeram? Vazou. Quer dizer, roubaram a pessoa duas vezes. Ó, recente que eu lembro, que fez essa mesma jogadinha aí, inventou um monte de desculpa, caiu e pegou o dinheiro da galera e depois voltou falando, ó, coloca mais pra vocês conseguirem receber o que vocês colocaram, você tem que colocar mais 50 reais e tal, não sei o quê. Eu lembro da Oliveira Suprimentos. Olá, meu amado, minha amada, Leonardo Oliveira aqui, diretor de negócio da Oliveira Suplementos. E da SG. São duas meio que recentes aí, sei lá, tem 6 meses que elas caíram, né? Então... Elas fizeram essa mesma jogadinha e nenhuma das duas devolveu o dinheiro. Quer dizer, ela conseguiu roubar as pessoas duas vezes. Tem gente que realmente caiu nessa mesma conversa que vocês estão querendo cair. Ah, não, vamos colocar lá porque aí eles devolvem o nosso dinheiro, entendeu? Se a gente não fizer isso, a gente não vai receber. Então, na verdade, eles não vão te pagar. Essa que é a verdade. Ele vai, ah, mas é só 100 reais, se juntar 5 pessoas aqui do grupo, 100 reais só, então vocês vão perder esses 100 reais, é isso que vocês têm que colocar, vocês não vão recuperar. Até hoje eu não vi uma que pagou, essa aí vai pagar? Sei não, hein? É simples, faz aquilo que eu falei, pede para eles o dinheiro antes, fala, ó, devolve o nosso dinheiro primeiro, aí a gente coloca 100 reais cada um, pronto, só para ver se eles vão devolver, não vai. Não sei, mano. Vocês querem dar dinheiro pros caras? Para com isso. Exatamente. Quem em sã consciência vai investir nisso aí sabendo da Ana? Então, provavelmente, eles vão tentar pegar pessoas novas. E aí o dinheiro pode até voltar pra você, mas aí são de pessoas que, de repente, tava fodida também, entendeu? Ela tava sem grana pra pagar aluguel e tal. Rapaz, isso aí é sério. É um karma na vida de vocês. Vocês não têm ideia. Vocês fugiram disso aí. Tentar ganhar dinheiro de outras formas, honestamente, porque pirâmide é um karma que hoje você ganha aí 500 reais, amanhã você gasta 1.000 em hospital, em acidente. Eu acredito nisso, né? Não sei vocês.
Deixa lá, o errado é a gente que abre o olho, que fala que isso é pirâmide, isso é golpe, você vai cair, não invista. O errado é a gente que derruba a pirâmide, que a gente fala que vai cair e cai, e depois é culpa da gente. Porque a gente não tem acesso a caixa nenhuma de empresa, a gente não tem acesso a nada. A gente não tem acesso a golpe nenhum, a gente só fala, ó, isso aí é um molde de pirâmide, isso é um molde de Ponzi, isso é um golpe, isso é uma lavagem de dinheiro. No grupo, vocês, pessoal, vocês não devem permitir um trem desse aí, não. Vocês têm que se revoltar também com esse tipo de gente, porque eles querem fazer o quê? Quer estragar o seu negócio, quer estragar o meu negócio, quer atrapalhar o seu sonho, quer atrapalhar o meu sonho, eu não vou deixar... Mas não. Ah, você tá errado porque você fala que derruba a pirâmide. Opa, não. Ninguém aqui derruba a pirâmide não, parceira. Quem derruba a pirâmide é o golpista. É o cara que edificou o golpe. Ah, mas é pouco dinheiro, não sei o quê. Então dê. Porque de 500 vai pra 600. Você acha que é uma pessoa que frauda, uma pessoa que pega dinheiro de uma, dá pra outra, transfere o dinheiro pra conseguir alavancar algo pra si mesma, vai se importar com você? Então você tá idiota. Você é idiota. Ah, mas tem que denunciar. Tem que denunciar sim, porra. Essa porra é um golpe. É o quê? Uma pessoa rouba a outra ali na sua frente. Você não vai falar, olha, tá roubando, tá roubando. Você não vai, se ela precisar de depoimento, dizer que tá roubando, então não vai repudiar o mesmo? Ah, me poupe, gente. Vocês não são criança não, porra. Vocês são adulto, caralho. Vocês são adulto. Tá na hora de abrir o olho e ver que essa porra é errada, caramba. É, então, vai cair na mesma conversinha da Oliveira Suprimentos. Olha, gente, ó, precisamos de dinheiro, não sei o quê, tivemos um problema muito sério. Vamos fazer o seguinte, a gente sabe que a gente está devendo vocês, mas a gente precisa mais de 100 reais para começar a pagar vocês, acredita. Aí teve uns que conseguiu acreditar, né, que eles conseguiram pegar, né? E aí no final, o que, que aconteceu, Gabriel? Roubaram o dinheiro de todo mundo, roubaram duas vezes. O cara foi trouxa duas vezes, colocou na primeira, perdeu, aí depois colocou de novo para tentar recuperar o que perdeu, acabou perdendo também. A SG também, do Pablo Brandão. Fica em paz, meu irmão. Calma o coração. Até hoje lá, ó, não, vocês colocam um pouco, porque aí vamos tentar levantar a banca e devolver o dinheiro que nós tá devendo para vocês. Aí foi uns trouxa lá e colocaram. No final... É o que vai, quem tá fazendo. Esses caras devem estar no computador lá dando risada. Falando, ah, vamos ver se a gente pega mais uns trouxas, vamos ver pra ver. Aí o pessoal aqui quer juntar 100 reais cada um pra colocar. Meu Deus do céu, aí é demais, hein? E é assim, tem tudo documentado, tudo em vídeo, gente discutindo, gente brigando, não sei o quê. E tem tudo lá no canal do Rogério Bittinho. Isso é pirâmide financeira, isso é golpe, isso vai cair, não invistam. E no canal do professor. No final, olha. No canal do caçador, até no canal de várias outras pessoas aí, ó, na internet. Ah, vai voltar e sempre acontecer a mesma coisa. Pô, Oliveira Suplementos aí, ó, clica aí no canal, Oliveira de Suplementos, plano de recuperação. Um bocado de gente que perdeu 10, 15 mil, botou 10, 20, 50 mil, botou mais 10 mil na empresa, se fudeu, ganhou um real. Você é maluco, rapaz. Ah, mas vocês estão falando mal, deixa o povo se fuder, porra. O serviço é de reportagem, vai se você quiser. Agora tá repudiando a pessoa que tá fazendo certo? Ou seja, é poste mijando no cachorro, hein? Tá viajando, é o cara que faz estelionato, é o cara que você tá dando dinheiro. Exatamente, e nós vamos deixar, convidamos você a realmente merecer a zona de conforto que aguarda todos vocês no futuro. A realmente merecer a zona de conforto que te espera no futuro. Vem, Valitrade!